Olá pessoal, bem-vindos, sou Dan Robson de mais nada. Já sabe, se inscreve no canal que tem vídeo todo dia de Warframe e também de outros jogos também, tá? Hoje eu vou ensinar aqui como pegar Nyx, tá? Eu tô fazendo uma série de vídeos aí de sobrevivência, então sempre que a gente postar a build 1 e 2 de cada personagem, a gente vai mostrar também aonde farmar. Alguns deles, gente, infelizmente vão estar no vault e não é possível, tá? Então eu vou mostrar aqui onde pegar a Nyx. Vou pegar a Nyx Prime, como está disponível pra você. Você vai aqui no seu codex, ó, lembrando, tá? Você vem nessa nave, na sua nave, você vem aqui nessa mesa, codex, e você vai consultar aqui, ó, universo, tá? E você vai vir aqui em relíquias, aqui do lado, beleza? Clicou aqui, e a gente vai escrever Nyx, e vamos ver se tá disponível atualmente. Tá. Ela tem na S8, na Lit C7, N, mesmo N11 e Neo V9, Ax. Ó, tá disponível, gente, ó, beleza. Ela tá, caramba, puxa. Arco prateado no véu. Gente, só Railjack, hein? Puxa. Só Railjack, infelizmente. Tá vendo aqui, ó? Tá vendo assim, véu, Plutão. Tá vendo isso aqui é Railjack. Vamos ver se é outra também. Se é Railjack. É, Netuno, Vênus e Saturno. Também só Railjack. Quem tiver paciência, tá? Ó, Netuno, Vênus. É, isso mesmo, ó, tá? Então é o seguinte. A Nyx, só mesmo aqui, ó. Tá, algumas partes dela no véu, outras partes dela também ali em Plutão. Seguinte, vou mostrar aqui pra vocês. Vocês vão ter que vir aqui na navegação, tá? Railjack, e você vai ter que fazer o quê? Algumas delas tá caindo no véu, certo aqui, ó. E algumas delas, na verdade, em Plutão, né? Netuno em Plutão, beleza? Só Railjack, não tem outro jeito. E a Nyx normal, tá? Vou tirar aqui da missão. A Nyx normal, você vai ter que ficar ver aqui um alerta na navegação, que é o seguinte. Aqui ó, invasão, tá vendo? Passar o mouse aqui ó, invasões. A invasão, esse aqui Phobos, tá vendo aqui ó, Phobos, tá? Phobos. É nessa aqui ó, Iliad. Assassinato, tá? Você põe suporte e vamos matar. É uma missão rápida. Eu não sei qual que é a parte mais difícil da Nyx. Ah, e o BP eu acho que você compra ali no mercado. Vamos fazer essa missãozinha e a gente vai no mercado ver se o BP dela compra ali, tá? Só pra tirar dúvida. Aqui, a parte dela vem aqui mesmo, tá? Vamos lá. Estamos pra onde? Aqui. Cadê? Vai, subiu. Ah, tá pra baixo. Já tem gente lá? Não tem gente lá. Tem a missão de assassinato aqui. O mob, ele é bem fácil de matar. Você pode clicar aqui, gente. Você vai sempre achar alguém jogando, tá? Já tem um rapaz matando ali. Deixa eu matar um inimigo aqui, ó. Pera aí. Aqui, ó. Matou esse aqui. Show. Já vem, vai vir um mod. E você no finalzinho, na extração. Rapaz, esse vídeo vai ser rápido. Você vai conseguir a parte dela. Vem com uma arma. Não precisa vir uma arma high-tech, né? Mas você pode vir com uma arma. Pelo menos vai vir com uma arma pra upar, né? Você vai pegar uma arma boa e vir aqui. Rapaz, pera aqui. Logo de manhã, a gente tá meio frio. Vamos lá. E a gente tá. Vai ter uma... Essa missão aqui... Eu não sei se ela tem um horário pra vir, gente, a missão, tá? Então aproveita quando você estiver aí na sua navegação. Dá uma olhadinha. Se tiver invasão, você faz. E também, se não me engano, você vai ganhar essa coordenada que vai dar. Você vai precisar dela também. Se eu não me engano, pra poder fazer a mesa, né? Provavelmente. Vou até fazer depois mais uma, só pra poder... Vamos lá. Vamos ver qual parte da Nyx que veio aqui, ó. A gente recebeu o chassi, tá vendo aqui ó, Nyx chassi. Agora eu vou mostrar aqui aonde você pega o diagrama dela. É uma personagem bom, gente. O pessoal não tem muito hábito de jogar. Às vezes você pensa, ah, mas pessoal, eu vejo pouco vídeo, pouca gente jogando com um personagem. Não se preocupa, que às vezes é que o pessoal não joga. Mas não quer dizer que ele não é bom, tá? Salvo algumas exceções, mas mesmo assim, se você jogar bastante, talvez você descubra coisa que a gente nem sabe, tá? Vou vir aqui sair da missão aqui e vamos aqui, ó, no mercado. Vamos ver quanto que custa nossa Nyx pra comprar. Nyx, tá? O diagrama, tá? Nyx. Opa, peraí. Deixa eu pôr aqui procurar. Nyx. Tá aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Nyx, beleza. Aí você olha assim, 225 platina, não. Você clica aqui primeiro e vai ter aqui comprar o diagrama dela. Tá vendo aqui, ó? 25 mil de crédito. Vem aqui, ó, e comprar, tá? E depois você vai vir aqui na sua forja e você vai fazer ela. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Aí você vem aqui, escreve Nyx. Vai ter que pegar todas as partes lá, tá, gente? Então, vamos ver. Nyx, tá vendo? Ó, eu tenho completinho, tá vendo? Tem um neurovisor, tem um chassi e tem um sistema. Já tem ela upada, né? Lembrando, nessa minha conta principal,
na minha conta secundária, eu não jogo personagens Prime, tá vendo? Pra ver que a Nyx aqui, ó, eu tenho até duas partes dela e mais o BP, tá? Mas aqui a ideia é não jogar com um personagem Prime nessa conta secundária, falou? Se você gostar do vídeo, deixa o likezinho do vídeo aí pra deixar o nosso Baby Tenno feliz, tá? Deixa o like no vídeo. De agosto vai ter um evento especial do Baby Tenno. E você vai ficar bem. Vamos fazer uma coisa. Deixa dislike no vídeo. Tem pessoal que tem medo dele, mas e é bom. E você vai acordar no além. No além. Falou, gente. Até mais, deixa o like no vídeo. E até mais. Se inscreve no canal também. E não esquece. Tem vídeo todo dia aqui de Warframe e de outros jogos também. Beleza? Até mais e deixa o like. Tchau. Tchau.